E longe do país de origem, muçulmanos aqui do Brasil se esforçam para seguir as leis do Alcorão. É um período de reflexão para muçulmanos do mundo inteiro. Durante o mês de Ramadã, seguidores do Alcorão, livro sagrado do islamismo, ficam em jejum, sem comer nem beber nada entre o nascer e o pôr do sol. É um dos cinco pilares do islamismo. São 30 dias em que a rotina dos muçulmanos muda. Desde o ano 610 da era cristã, é assim. Segundo ao Corão, foi nesse período que o anjo Gabriel revelou a Maomé os primeiros versículos do livro sagrado. Durante o Ramadã, as orações têm um significado mais profundo. E esse ensinamento começa cedo. O Sheik Salama Faraj Muhammad, líder religioso dos muçulmanos em Campo Grande, explica que o jejum faz com que a pessoa sinta o que passa quem tem fome. A estimativa é que cerca de 1,5 bilhão de pessoas pelo mundo sejam muçulmanas. Isso quer dizer que elas seguem as leis do Alcorão. O maior número de fiéis se concentra na Ásia ou no Oriente Médio e fora do Oriente. Entre os países com maior número de seguidores do islamismo está o Brasil. Nos países islâmicos, a rotina dos muçulmanos muda bastante no período do Ramadã. Por causa do jejum, a carga de trabalho é reduzida. O comércio e os negócios respeitam os horários especiais. Mais distante desses países e obedecendo às culturas locais, os muçulmanos precisam se esforçar ainda mais para seguir os princípios do Islã. Como muçulmano, você escolhe, você tem que se adaptar à realidade a qual você está inserido, né? É um pouco mais difícil, não existe uma adaptação do meio a você. Você se adapta ao meio, mas não é impossível. No Oriente Médio, a maioria são muçulmanos. Aí todo mundo está sentindo a mesma coisa, todo mundo está rezando, todo mundo está fazendo jejum. No horário de quebrar o jejum, você não acha quase ninguém na rua. Ninguém. É como se fosse o Brasil jogando a Copa do Mundo. Ainda é cedo quando Jamila começa a preparar a comida que vende na lanchonete. São receitas árabes, as favoritas dela. E é assim que ela passa o dia jejuando. Sirva as pessoas e faça a comida e tudo sem provar. Tudo não pode ser provado, mas sai tudo, parece que Deus põe a mão ali e tempera pra gente. É muito mais difícil, sem dúvida, eu acho que a fé tem que ser bem maior mesmo para aguentar esse calor. Assim que o sol se põe, a abstinência termina. Quando podem, os muçulmanos preferem quebrar o jejum em casa. É o que faz a família ou mais. O jejum é seguido também pela nova geração já nascida no Brasil. Por a gente sentir esse sofrimento, a dor do outro mais na pele, a gente se sensibiliza muito mais também para fazer caridade. Antes da quebra do jejum, uma oração para agradecer a Deus por mais um dia. Depois, água e tâmaras, repetindo o que fazia o profeta Maomé no século VII. Em seguida, todos se reúnem em volta da mesa. É um meio de reflexão, não é só pelo fato da pessoa ficar, por exemplo, de jejum e ficar sem comer, sem beber água, mas de refletir, por exemplo, para lembrar das pessoas menos favorecidas. Hoje, em todo o mundo, os muçulmanos encerraram o período do Ramadã. A sensação de missão cumprida é a expressão maior da fé. Para quem mora no Brasil, numa vida de saudade das tradições e da família distante, cumprir o jejum de Ramadã é também viver em harmonia com uma nova cultura e se sentir bem mais perto de Deus.